pessoas sempre me perguntam qual o melhor carro para comprar e levam normalmente em consideração itens como tecnologia, espaço interno, desempenho, consumo, etc. e tals. Mas nem tudo que é importante nessa escolha os olhos veem. É o caso, por exemplo, da segurança estrutural, que está diretamente relacionada à qualidade de construção desses veículos e determina, por exemplo, o quanto motorista e passageiros estão seguros no caso de uma colisão. E nesse aspecto, o Volkswagen Taos é 5 estrelas. Para saber qual carro mais seguro após uma colisão, existe um programa de avaliação de carros novos, que aqui na América Latina é chamado de Latin NCAP. Ele é um órgão independente que avalia os diferentes níveis de segurança dos modelos disponíveis no nosso mercado e, de forma transparente, te ajuda a fazer essa escolha. Quantas vezes eu não vi e ouvi que famílias sobreviveram a acidentes de trânsito por milagre? Mas muito provavelmente elas estavam no carro certo. E o Dorival Durant está aqui com a gente, ele que é gerente de desenvolvimento do produto, para explicar para a gente um pouquinho desse trabalho da Volkswagen em relação à segurança. Dorival, conta para nós qual que é a importância para a Volkswagen dessa questão da segurança estrutural dos seus carros. A premissa para nós, para o desenvolvimento de um veículo, começa pela segurança. E quando a gente fala de segurança, segurança veicular, a primeira coisa é a estrutura de carroceria. Então, em várias fases do projeto, a gente constrói, desenha, projeta as peças. A gente usa muitos aços de alta resistência. O que seriam isso, né? São aços com resistências diferentes, com desenhos diferentes, para quando acontecer uma colisão, a gente tem uma deformação suficiente que dissipe a energia e preserve todo o habitáculo do carro. O habitáculo é onde os ocupantes estão. A gente faz o projeto, faz as simulações, então tem uma boa parte do projeto que isso tudo é feito digitalmente, né? E depois nós temos uma estrutura para testar tudo isso. Então, antes que o carro vá ao mercado, a gente testa ele inúmeras vezes, em vários sentidos, para garantir a segurança dos ocupantes. Muito legal. Obrigada, Dorival, por participar com a gente aqui e contar para a gente um pouquinho da importância de todo esse trabalho que é feito aqui na Volkswagen Brasil. Todos esses esforços são feitos para proteger essa área aqui, que é conhecida também como cabine, onde nós ficamos, e o que a engenharia chama de célula de sobrevivência. Por isso, nessa região, são usados aços de ultra resistência para proteger os adultos e as crianças. O impacto lateral, que é esse aqui, é o mais crítico de todos, porque tem pouca área de absorção, praticamente a espessura da porta, principalmente se comparado a um impacto frontal, que eu tenho toda essa região, ou um impacto na traseira. Por isso é tão importante levar em consideração o número de airbags do carro. Aqui, por exemplo, a gente tem 6, 2 na dianteira e 4 nas laterais. 2 aqui nos bancos e outros 2 que se abrem aqui em cima. É o chamado tipo cortina e protege, principalmente no impacto lateral, a região da cabeça, o que aumenta consideravelmente as chances de sobrevivência. Além de toda a preocupação com quem está dentro do carro, existe também todo um cuidado com a segurança do entorno dele, outros motoristas, pedestres e até ciclistas. Por isso, sistemas como detector de pedestre, frenagem autônoma de emergência e até o ACC, que controla a distância e a velocidade do carro da frente, ganharam outro peso. E todos os Taos na linha 2024 vêm com esses itens de série. E até um caso de atropelamento é pensado. O para-choque dianteiro, por exemplo, é desenhado para projetar o corpo do pedestre para cima. E esse capô, feito de um material para absorver principalmente o impacto da cabeça. E o motor é posicionado mais para baixo, para aumentar essa área aqui entre o capô e ampliar a área de absorção de impacto, o que vai reduzir os danos. Resumindo, dá um trabalhão e exige muita responsabilidade ostentar essa segurança. E toda a família de SUV da Volkswagen segue na mesma linha. Nesse aspecto, ele não é o único, etc. e tals por aqui.